gente, hoje eu trouxe uma simpatia poderosa, né, para esse final de ano aí, ó, né? Porque vem muita visita para casa da gente e às vezes você não quer visita na sua casa. Ainda mais pessoas que você não gosta. Ou daquelas visitas que vem sem avisar, não te avisa nada. Aí você não fez compra, você não se preparou. Aí chega aquele povo, você tinha outra viagem para fazer. Tá entendendo? Ou você tinha que ir para a praia e chega aquele povo tudo sem avisar, né? Ou sem ligar para você, sem mandar alguma coisa no WhatsApp, e avisando, chega tudo de supetão. E o pior é que você não gosta da cara. Tá? Porque às vezes é parente do seu marido, parente da sua esposa, aquele zentrão, chega abrindo geladeira, mexendo em tudo, faz aquele barulhão, traz aquelas crianças espritadas com capeta que começa a quebrar tudo e você não suporta mais isso. Então o que é que o Pai William vai ensinar para você hoje? Vou ensinar uma simpatia poderosa. Pai William já fez? Ah, eu já fiz, gente, já. Que tem gente que quando diz que vem para minha casa, eu já corpo a vela, já corpo a encruzilhada para não vir. Porque se for para mim passar raiva, eu prefiro passar sozinho, né? Do que passar com gente inconveniente, gente chata pra caralho, né? Que só incomoda, gente que tira paz da gente. Aquelas crianças que não deixam a gente assistir uma televisão, não deixa você ler um livro, arrasta a cadeira, pula em cima do sofá, pula em cima da cama, quebra copo, deixa prato cair no chão, na hora do meio-dia, no almoço não quer comer isso, não quer comer aquilo e começa a chorar. Olha, gente, isso é dos infernos, ninguém merece isso, tá? Ninguém merece isso. Eu vou dizer pra vocês, é muito chato conviver com gente assim, ó. Você vai precisar de uma folha, qualquer folha, tá? Qualquer folha, seca, morta, já caída ao chão, você junta seca. Aí você vai dizer assim, ô pai, olha lá em casa, já tem um pé lá que tá cheio de seca no chão. Eu digo, ó, eu vou fazer um monte, já vou botar um monte de nome lá e botar fogo, também vale. Mas eu vou ensinar conforme o preto velho me ensinou. Você pega num prato branco, você escreve 7 vezes o nome, né, da pessoa principal que vai trazer o bando para sua casa agora nesse Natal, né? E você não quer na sua casa, você já está cismando com aquelas pestes que no Natal passado fizeram o inferno da sua vida, estão vindo aí. Você vai escrever o nome deles tudo nessa folha seca. Pai William, não vai caber, pega 2 folhas pesteada, mas não deixa você passar o Natal, tá entendendo? Perturbada, sofrendo, tá? E quando acabar o Natal e virar o ano, você está com depressão, de tanta raiva que você passou com esse povo. O que é que você vai fazer? Escrever, você escrevinha ali, ó, Maria Joaquina, o filho da Maria Joaquina, a nora da Maria Joaquina, que aí vem tudo para tua casa, tá? Fazer o inferno da tua vida. Isso é quando vem aquela fuxiqueira, também serve para aquela pessoa que você quer que suma da tua casa, que já está na tua casa, serve? Serve, já está na tua casa, uma enteada, tá? Que você não suporta, você não é obrigado a suportar ninguém, tá ali, tá entendendo? Às vezes teu marido dá o maior, né, carinho pra ela ou pra eles e não dá pra você, tá? E aí você fica de lado, de banda, sofrendo, você vai escrever aqui. Aí o que é que você vai fazer? Não precisa de vela, tá, gente? Como eu disse, não precisa de vela, eu já fiz já. Foi preto velho que me ensinou. Eu gosto de fazer nessas épocas. Claro que tem gente que a gente gosta na casa da gente, né? Tem gente que é uma alegria, a gente faz questão de convidar. Mas tem gente que não dá. Ó, você vai acender, tá? Aqui já começou a falhar, porque já estão arrumando a mala lá. A energia deles está mais forte que a minha, tá? Já botaram até gasolina no carro. Tem gente que não espera nem no dia do Natal, já vem antes para incomodar a vida da gente, né? Bem antes, muito antes de você pensar. E você vai queimando, tá, gente? Ó. Vai queimando, vai mentalizando. Essa folha foi bem sequinha, tá? Vai mentalizando, cuidado para não se queimar. A cinza tem que cair no prato. Não importa quantas vezes você vai queimar, ela vai virar uma cinza. O que é que você vai fazer? Você vai lá fora do seu portão, tá? E vai soprar no vento. Mas só para meio longe do portão, porque esse tipo de gente tem uma força tão desgraçada que é capaz do vento soprar para dentro de casa, tá? Então você vai lá fora e sopra, queima toda a folha, pode ser menor, pode ser 2 folhas, pode, queima, não precisa de vela, você queimou, depois eu vou queimar, tem os nomes aqui, deixa cinza,
Na mesma hora você vai, tá? É bom fazer numa hora grande, tá? É, o meio-dia, 6 horas da manhã ou meia-noite. Meia-noite é bom porque não tem vizinho na frente de casa, né? Não sei aí, mas aqui na minha casa não tem. Aí você vai lá e sopra, mentalizando para dar tudo errado e eles não virem, pro carro quebrar, né? Para eles lá dar um problema, porque eles já estão com a mala pronta, então você não quer, então você vai fazer isso, tá? Para depois não passar raiva. Então essa aqui é para o fim do ano, para você passar um Natal feliz, comer o seu pirão feliz, tá? Passar a virada do ano e entrar em 2022 sem depressão por causa de parente, que eu vou dizer para vocês, hein, gente? Parente, tem parente, que é bom bem longe. Que além da inveja, só serve para levar fofoca e fazer um inferno na vida da gente, tá bom? Então, muita macumba no rabo dos outros. Adquire meus livros, que é no site www.ilhagirassol.com.br. Enviamos para todo o Brasil. E muita macumba no rabo dos outros, sem visitas inadequadas.